Muy bien, muy bien, muy bien. Aí, deu a carreira no final, ok? Tem 45 minutos. Porra, não vou falar essa merda a ele. Sim, vamos dar ele. Ok, la velocidade. Sim. Vamos dar ele. La velocidade, velocidade, velocidade. Vamos dar ele, dar ele, dar ele, dar ele, dar ele, dar ele, dar ele.